Ultimamente tô me cobrando muito, né? Mas, como eu falei, eu tô pegando o ritmo do jogo, tô me sentindo bem melhor. Mas fico feliz pelos poucos torcedores que me aplaudiram. Nada melhor que o jogo em seguida, né? Pra mudar tudo isso. Acho o jogo de domingo, pra mim, é claro que perdi o pênalti, mas foi bom pelo meu ritmo de jogo. Achei que joguei bem melhor do que o outro. Então eu tô me condicionando, tô melhorando a cada jogo. Espero quarta-feira, se participar do jogo, espero entrar bem e poder ajudar todo mundo a conseguir a vitória, que pra gente é importante.